Hare Rama. Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama Hare Rama Rama Rama. First of all, offer my humble, respectful obeisances. Lotus feet of Gurupad, Padmani, Talila, Pravishtam, Vishnupad, Ashtutara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Silavaman Goswami Maharaj, and Nittalila, Pravishtam, Vishnupad, Ashtutara Satasya Bhakti Vedanta Silavaman Goswami Maharaj. Simultaneously, offer my humble, respectful and worth pranam. Lotus feet of Nittalila, Pravishtam, Vishnupad, Ashtutara Sadhamad Bhakti Vedanta, Swami Maharaj, Srila Gurunda Goswami Maharaj, Srila Bhakti Rakha, Siddhar Goswami Bhakti Maturi Goswami Maharaj, and all senior devotees and all of Vishnu Vaishnavis, and presented all of my respectful guests. Primeiramente, Padmavivanta Bhana Maharaj, ele está oferecendo suas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus de seu mais amado mestre espiritual, Nityalila Pravishtam Vishnupada Ashtutara Sarata Shishimana Tila Bhaktivedanta Tila Vamana Goswami Maharaj e a Nityalila Pravishtam Vishnupada Ashtutara Sarata Shishimana Tila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Ao mesmo tempo, ele oferece suas mais humildes e respeitosas reverências a Nityalila Pravishtam Vishnupada Ashtutara Sarata Shishimana Tila Bhaktivedanta Swami Maharaj, a Srila Gaura Govinda Maharaj, Srila Bhakti Rakshasa Dadev Goswami Maharaj, Srila Bhakti Pramodi Puri Goswami Maharaj, Srila Bhakti Vigyana Bharati Goswami Maharaj, a todo o nosso grupo Anu Guru Vaga, todos os Vaishnavas e Vaishnavis, todos os nossos mestres espirituais, todos os devotos aqui presentes, todos os visitantes, ele está oferecendo suas reverências. So, just I want to speak few words to you. Eu gostaria de falar apenas algumas poucas palavras para vocês. Because today also we are very so tired. Tired. Hoje a gente está assim um tanto cansado, né? Long journey. Porque a gente fez uma viagem muito longa. And also midday we also did program there. What place? Manikondalika. Hoje a gente ao meio-dia, né, a gente fez um programa em outra cidade, né? Próximo aqui a gente pousou em Natal e fez um programa na casa de uma devota chamada Manikondalika. Then we also arrived about 6 p.m. E a gente chegou aqui em Pipa às 6 horas da noite, mais ou menos. And now we are about almost 9 p.m. E agora já são quase 9 horas da noite. And all you are so really tired because whole day we did not take any rest. E eu acredito que todos que vieram, né, com a gente estão bem cansados porque hoje ninguém descansou nada. Anyhow, we have to speak few words. De qualquer forma, tem que falar algumas palavras, né? Krishna is giving mercy to all the living entities. Krishna, ele está dando a sua misericórdia para todas as entidades vivas, todos os seres vivos. Because this is the nature of Lord. Porque, na verdade, he gives mercy to everybody indiscriminately. E essa é a natureza do Senhor. Ele dá a sua misericórdia para todos, sem discriminação. And like rays of the sun or rays of the moon, giving shining to everybody, did not discriminate who is rich, who is poor, who is qualified and unqualified. É como os raios do sol, os raios da lua, né?
Eles estão iluminando a todos, sem distinguir, essa pessoa é rica, essa pessoa é pobre. Não, é para todos. In the same way, Lord, He is giving mercy to all the living entities. E é dessa forma que o Senhor dá sua misericórdia, está dando sua misericórdia para todos os seres vivos. But their living entities, they will accept Lord's mercy according to their eligibility and qualification. Mas cada ser vivo vai aceitar a misericórdia do Senhor de acordo com sua própria elegibilidade e qualificação. And rain falling on the top of the mountain, but all the water coming down on the lap of the mountain. A chuva cai em cima da montanha, mas ela não fica lá, ela desce para a base da montanha. Because in the top of the mountain there is no shelter. So all the water falling down and coming level of the mountain. Porque não há nenhum abrigo, né, que segure aquela água ali. Então, quando ela cai no topo da montanha, ela desce, escorre toda para a base. Then you can see in top of the then level of the mountain there also some pond or lake in this way. E assim, a gente pode perceber que na base da montanha existem lagos, né? Existem lagoas, reservatórios de água. In the same way, Bhagavat Kripa, the mercy of Lord, everywhere is going on. E assim, da mesma forma, a misericórdia do Senhor, Bhagavat Kripa, está indo em todas as direções, está indo para todos os lugares. Lord, He gives everything to everybody and indiscriminately. Então, o Senhor, ele dá tudo para todos de maneira indiscriminada. Air, oxygen. Coming from where? Lord. De onde vocês acham que veio o oxigênio? Do And Senhor. when you born from the womb of mother, you did not bring any penny. Quando você nasceu, né, do ventre da sua mãe, você não trouxe consigo nem um centavo. Did you bring something? Você trouxe alguma coisa? Nothing. Nada. When you born empty hand. And when you give up this body, you will die. That time also, you go back empty. Quando você veio para esse mundo, você veio de mãos vazias, e quando você for partir desse mundo, você também vai ir de mãos vazias. Because this is the nature of this material world. Porque essa é a natureza desse mundo material. But our scriptures explain before give up this body. Then you have to do something that many then people will also remember to you. Mas as escrituras dizem que antes de partir desse mundo, você deve realizar alguma coisa que faça com que as pessoas lembrem de você. Otherwise, in this material world, many people they also born and they give up this body, they die. Mas muitas pessoas no mundo, elas simplesmente, em vez disso, né, elas simplesmente estão nascendo e morrem. In this way, millions living entities, especially human being, taking birth and giving up body. E na verdade, milhões e milhões de seres vivos, incluindo os seres humanos, né, estão nascendo e morrendo. So far this regard, our spiritual science discourses these things. Before giving up this body, everybody had to perform bhajan sadhan to Lord Krishna. Mas as escrituras, na verdade, elas dizem que antes de abandonar esse corpo, a gente tem que fazer nossas práticas espirituais, né? Sadhana e bhajana para Krishna. Only your knowledge and you cannot realize about Lord. Simplesmente por meio do conhecimento não é possível entender
profundamente realizar quem é o Senhor. Nangatma pravachana labbo no medhyana bahunasuteno. Jame vise brunute teno labbata sais atma vibrunute tamasya. By the power of karma, jnana, yoga, tapasya, austerities, or acquire the knowledge of the scriptures, you cannot realize about him. Por meio da realização de karma, jnana, yoga, tapasya, yoga, por meio de aquisição de conhecimentos das study escrituras, the knowledge of the scriptures, se você estudar o conhecimento que está contido ali nas escrituras, isso não é o suficiente para realizar o Senhor Supremo. When Lord mercifully manifest everything in your heart, then you realize to him. Mas somente quando o próprio Senhor ele manifestar-se no seu coração, é que você vai poder compreendê-lo. So maybe your question will come, when Lord will manifest everything in my heart? Mas então você pode se perguntar, mas quando é que o Senhor ele vai manifestar tudo no meu coração? And the answer is that. Existe uma resposta. Your sadhana, then Lord mercy will come. Your sadhana, sadhana means your endeavors. Then Lord's mercy will come. Você tem que praticar sadhana e aí isso vai acontecer. O Senhor vai se revelar. Mas o que é esse sadhana? Você tem que se esforçar, né? Você tem que demonstrar algum esforço. Aí o Senhor vai te dar misericórdia. You know, lion, he is called the king of the forest. Vocês sabem, né? O leão, ele é chamado o rei da floresta. The powerful lion, he is also, what do you call, and hunting the deer or animals. O leão, ele é muito poderoso, né? E ele caça a gazela, o veado. If lion is saying, I am king, I am very powerful. All animals and all my food just enter my mouth and I will eat. Mesmo ele sendo o rei, ele tem que caçar esses animais, porque não é simplesmente ele vai, se ele dissesse assim, eu sou o rei. Então venham, pulem na minha boca, né? Mas isso não vai acontecer. Nahi suptasya singasya pravishyanti mukhe mriga. In the Sanskrit verse also explain, deer never enter in the mouth of the sleeping lion. Esse verso que Maharaj acabou de citar, ele diz assim, o veado, ele nunca vai pular na boca do leão dormindo, do leão que está dormindo. In the same way, our human being means we have to practice divine service to Lord Bhagavad Bhakti. E de maneira semelhante, né? A gente tem esse corpo humano, mas o que a gente deve fazer? A gente deve praticar serviço ao Senhor Supremo. And because without our sadhana practice, we will never attain our perfection goal. Sadhan vinan saddhavastu prapti nahi hai. Porque sem a prática do sadhana, né, nossas práticas espirituais, a gente não vai alcançar a misericórdia do Senhor. Because this human life is very, very rare. After 8.4 million birth, then Lord mercifully give us this human body. Porque esse corpo humano, na verdade, ele é muito raro. Depois de ter passado por 8.4 milhões de espécies, né, o Senhor misericordiosamente nos deu esse corpo nessa forma humana. In this human body, you will not do bhajan and sadhana, then again you wait for 8.4 million species. Mas se com essa oportunidade, você não aproveitar essa oportunidade de ter um corpo humano agora, né, e para praticar sadhana, bhajana ao Senhor, você vai voltar a esse ciclo, você vai nascer em 8 milhões e 400 mil espécies de vida. Once one blind person, he entered one football stadium.
Certa vez, uma pessoa cega entrou num estádio, num campo de futebol. And that's football stadium only one door. Esse estádio, Exit. ele só tinha uma saída, só tinha uma porta de saída. Then entrance and exit same him door. Tanto a entrada quanto a saída era na mesma porta desse And estádio. then he could not find out how to come out from the stadium. Então ele estava nesse estádio e ele não conseguia achar a saída. Como é que eu vou sair Then desse estádio? again and again he also wandering in the same site of the in wall of the stadium. E aí ele ficava assim circumambulando, andando por dentro do estádio, né, sem conseguir achar a saída. And Dando many voltas e voltas. hours he tried to come out from the stadium. Ele passou muitas horas ali tentando achar a saída. Como eu vou sair And daqui desse estádio? then, in the meantime, one saintly person, sadhu, came and advised to him. Nesse meio tempo, uma pessoa santa apareceu e deu um conselho para ele. A simple way you can come out Ele this disse: stadium. "É muito simples para você sair desse estádio." Then, blind man, he told, how will you know where is the door? Então, mas o homem cego falou: "Mas como é que eu vou saber onde é que é a saída? There is one door or not? Aqui tem uma porta, né? Ali. How to go out Como que a gente vai sair in this daqui? door? Como que a gente vai alcançar essa porta?" You close your eyes and walk. Se a gente fechar os olhos aqui, né, e andar, como é que a gente vai achar essa porta? Voilà, understand? Você entendeu a proposição? How will come out Como você from this vai sair daqui? Como place? você sairia? I'm told Com only os olhos one fechados. exit. Follow in the Following sand. the sadhu? Then sadhu will give instruction. This is the duty of instruction of sadhu. The teacher, he gives the instruction to the students. You have to write this thing. Here you are given instruction. Write A, B, C, D, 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 D. O sadhu, ele disse, o sadhu ele vai dar instrução. Você tem que seguir a instrução do sadhu, né? Mas o sadhu vai dar instrução, como professor. Ele vai dizer: "Ah, você tem que escrever aqui essa letra A, B, C", né? Ele está instruindo. This is Esse é good. o dever dele, instruir. Teacher's duty to give the instruction his students, followers. O dever do sadhu, do professor, né? Da pessoa santa ou do professor é dar instrução para os seus seguidores ou seus estudantes. In the same way, the sadhu gave instruction the blind man. E era isso que o sadhu estava fazendo. Ele estava dando uma instrução para aquele homem cego. Simply, you just touch this wall and walk. Ele falou: "É And simples." when you feel yourself, this is the exit, you can go out. Ele falou: "É muito simples. Você vai até a parede, encosta sua mão na parede e aí você vai seguindo. No momento em que acabar a parede, aí ali vai ser a saída e você vai conseguir sair, Is it true? né?" Just to practice, close your eyes and do this. First, you also practice in your room. Vocês In podem. your room only one exit, one door. So you go to when you return back your home and one and close your eyes and you touch the wall. Then you when you return back, then you can see where the end of the wall. That you think this is the exit. Vocês podem até fazer o teste quando vocês voltarem para casa. Vocês entram no quarto de vocês, que só deve ter uma porta, né? E aí vocês vão tocando a parede, vocês começam ali da porta. Vocês vão tocando a parede. Quando vocês chegarem na porta de novo, você vai saber: "Ah, é aqui a saída." So according to the instruction of the sadhu, saintly person, the blind man touched the wall and slowly walking. E aí, então, seguindo a instrução daquela pessoa santa, o homem cego, ele tocou a parede e ele começou a seguir tocando na parede. But something happened, miracle in his life. Mas algo muito assim, maravilhoso e estranho, né? Estranhamente maravilhoso. Maravilhoso, não bom.
né? Mas aconteceu na vida dele. When every time he used to come in from the exit, that time he also scratching her body. So much itching coming, then also. Toda vez que ele chegava perto da porta, ele começava a se coçar. Ele sentia uma coceira no corpo e começava a se coçar. And then he walked and also and passed the missed that exit. Só que again, ele also this. Continuava andando e passava da porta, né, se coçando, e aí ele tocava a parede de novo, mas já tinha passado da porta e ele continuava andando. Every time, toda not vez. One day. When he used to come, he touched the wall with a hand, left hand. He touched the wall with his left hand. When coming in the exit coming, that time he start to itching and scratching his body, and walk and algo inexplicável acontecia, né? Quando ele estava chegando perto da porta, ele começava a sentir uma coceira, aí ele soltava a mão, ele estava com a mão esquerda tocando as paredes, né? Aí quando ele chegava perto da porta, ele sentia uma coceira, mas ele continuava andando, passava da porta, quando tocava de novo, dava outra volta. In this way, maybe few hours, even he could not find out where the exit. E aí passaram-se algumas horas e ele ainda não tinha conseguido achar a saída. Then again he called sadhu, gently passing. Aí ele novamente chamou o sadhu, né? Clamou pelo sadhu. And he also blamed the sadhu. Hey, you told me. Hey, touch the wall and walk. I am touch the wall and also walking. But I could not find out the exit. Where is the exit? E aí ele começou a reclamar pro sadhu. O sadhu é aquela personalidade santa que tinha dado aquelas instruções, né? Ele disse: olha, você me disse para eu tocar a parede e seguir andando, né? E foi o que eu fiz, mas eu não consegui ainda achar essa saída. Then sadhu told very easy way. Why you all him come in the exit? That time you scratching your body and miss the exit. Aí aquela personalidade santa, o sadhu, falou para ele: ah, é que toda vez que você... por que que você está fazendo isso? Toda vez que você chega perto da porta, você começa a se coçar, e aí você passa da porta e depois volta a tocar a parede, você não acha a saída. Then he told what you will do now. Well, every time when you coming this place, it's incoming. So I'm feeling it, huh? Itching, so I'm scratching my body, what to do. Aí ele disse: ó, é que eu não sei o que acontece, mas toda vez, em algum momento aqui, enquanto eu estou caminhando, eu sinto a coceira e eu começo a coçar meu corpo, eu não tenho como parar. E aí, então eu perco essa Then sadhu told, okay, saída. You scratching your body, itching, no problem. But you should, that time you should not walk. Simple. Aí o sadhu falou: não, entendi. Então você tem essa coceira. Tudo bem, não tem problema. Você pode até se coçar, mas o que você tem que fazer é, quando se coçar, não ande. Você fica parado e se coça. Then you are finished. Then again you touch the wall and you go walk. Aí quando essa sua coceira parar, aí você volta a tocar a parede e continua andando. But something, the same thing is coming. When he every time used to come in front of the exit door, that time he was start to scratching. E aí, de fato, aquilo, né, continua acontecendo, de quando ele chegava perto da porta, ele sentia uma coceira muito grande e se coçava. So what will do now? Then sadhu told, okay, I tell you, when you come and itching come, that time you chant holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. This is called a Maha Mantra. And Maha means great, mantra means mystic power. Então o sadhu falou assim: olha,
Sabe o que você faz? Quando você sentir essa coceira, é só você cantar o Mahamantra Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Sabe por que esse mantra se chama Mahamantra? Maha é grande, grandioso, o maior, né? E mantra quer dizer poder místico, é o maior poder místico. Then automatically your itching will be disappear. Se você cantar esse Mahamantra, automaticamente toda essa sua coceira vai embora. Itching causes, that is the cause of your bandage, not other thing. Essa coceira, ela é motivo do seu aprisionamento, né? Understand? Vocês entenderam? When you itching or any, what is called, skin, skin, that time you are very fast, you are very happy, scratching. Yatha kundurasam iva. Srimad Bhagavatam gives evidence when the skin disease coming and itching, that time you are very, someone is scratching, very happy. O Srimad Bhagavatam, ele dá essa evidência de que, né, quando você tem alguma doença de pele que coça, né, aquela coceira, quando você dá uma coçada, aí você sente um prazer, né, é muito bom assim. That time automatically you forget to eating, sleeping, everything. What do you say? Você está ali se coçando e sentindo tanto prazer que você esquece até de comer, dormir, fazer qualquer outra coisa. But if you loudly chant holy names, automatically all itching, this scratching will be what will forget. Mas, se você canta os santos nomes, essa coceira, ela vai embora completamente, se você cantar bem alto. According to the instruction of Sadhu, the blind man, again he touched the wall with his hands and start to walk and chanting holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Então, seguindo a instrução daquela pessoa santa, o homem, o cego, ele tocou a parede e, enquanto ele caminhava, ele estava cantando santos nomes: Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, bem alto. Then he came and that the place exit. Then he forgot to eating everything. Then he went out and from the stadium. E aí, quando ele estava chegando na porta, ele estava cantando, né? Ele esqueceu daquela coceira, né? E mesmo a coceira tendo vindo, né? Mas ele esqueceu completamente, conseguiu achar a saída e saiu. That means is all. The purport about this story, and all you are wondering, and the 8.4 million species, different bodies, just we are going wandering in this cycle. Então, qual é o significado dessa história? O significado dessa história aqui é o seguinte, que todas as almas condicionadas, né, estão, todos vocês, né, todos nós, estamos vagando por essas 4 ou 8 milhões 400 mil espécies de vida, nesse ciclo de nascimentos e mortes. Cats, dogs, animals, cows, in this body, all we are wandering. Same soul, Atma, but wandering in the same different body we are going this. A mesma alma, né? Ela está vagando, obtendo vários corpos diferentes. Ah, numa vida ela é um cachorro, um gato, uma vaca. Então, as vidas vão passando e ela vai adquirindo corpos diferentes. But Lord mercifully, He gives us the human body, Manav Sarira. Mas o Senhor, misericordiosamente, Ele nos deu esse corpo humano. Because only the human body we can chant holy names. Cats, dogs, they cannot chant holy names. Porque somente nesse corpo humano a gente consegue cantar esses santos nomes, né? Esses nomes santos. No corpo de um cachorro,
ou no corpo de um gato, a gente não consegue. Yeah? Who has dog? Alguém aqui tem cachorro? You have dog? How many? 1, 2, 3, 4? Quantos cachorros? Dois. Dois. And you dog can chant holy names? Será que o seu cachorro consegue cantar esses nomes? Não. É? Okay. But you can chant holy names. Mas você pode, né? Fala Hare Krishna. Fala aí, Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Rama. Hare Rama. Rama Rama. Hare Hare. But your dog cannot chant holy names. Você consegue, mas o seu cachorro não consegue cantar esses nomes. Eh? Because that dog bodies. Porque ele tá no except corpo do cachorro. Human body, others body cannot chant holy names. A não ser pelo no corpo humano, né, não é possível cantar esses nomes. Eh? And all we are enjoying the four things. Todos nós estamos desfrutando de quatro coisas. Eh? Eating, sleeping, defending and mating. Nós estamos comendo, dormindo, nos defendendo, né? E nos acasalando. Eh? Your dog is sleeping or not? Seu cachorro, ele dorme ou não? Eating? Ele come? You are giving food? Você dá comida para ele? Understand? Best friend, best food. A melhor comida para o melhor amigo. Because dog your best friend, you are bringing best food. O seu cachorro é seu melhor amigo, então você traz a melhor comida para o seu melhor amigo. When I was in Malaysia, the dog is there, and then the dog's food are showing. So just written in there, best your best friend for best food. This is the advertisement of dog's food. Shripada Bhaktivedanta Maharaj, ele está se lembrando de quando ele estava na Malásia, ele viu essa propaganda, assim, né? Um cachorro e uma comida de cachorro, aí a melhor comida para o seu melhor amigo. Huh? The brand also this way. Yeah? This food. Food for dog. They are advertisement. They are not writing dog or not. They are writing just in here. Best your best friend for best. Best friend. Best food for best. Best friend. Then they are looking with your best friend dog. And so in this. Era uma propaganda, né? Não estava dizendo ali a palavra cachorro. Né? Mas tinha só uma imagem de uma comida para cachorro e dizia a melhor comida para o seu melhor amigo, né? Quer dizer que o seu melhor amigo é o cachorro. But people they don't know who is our best friend and who is the best food for best friend. Mas as pessoas na verdade elas não sabem quem é o nosso melhor amigo e qual é o melhor alimento para o nosso melhor amigo. Who is your best friend? Quem é o seu melhor amigo? God. Just opposite word. Deus, né? É a palavra ao contrário, né? Em inglês. Dog, God. Né? D-O-G, G-O-D. D-O-G, né? Que é dog. E G-O-D, que é God. Actually, God is your best friend. He is always with you. Na verdade, Deus é seu melhor amigo. Ele está sempre com você. Dog is not always with you. O seu cachorro não está sempre com você. Now you have come. Did you bring your dog now? Agora você veio, por exemplo. Você trouxe seu cão? No. Não. But God always with you. Wherever you are going, where you are staying, God always with you. As like you and your shadow. Mas Deus está sempre com você. Onde quer que você vá, Deus está com você. Como uma pessoa e a sombra dela. But you don't know who is your best friend and he is always with you. Mas vocês não sabem quem é o seu melhor amigo e que ele está sempre com você. Eh?
So now coming actually this I'm coming my subject and the human body actually the only one door. How to and escape from this Maya and attain to the abode of Lord. Mas o que eu estou falando aqui é que esse corpo humano é a única porta para que você consiga sair desse mundo, desse ciclo de nascimentos e mortes, né? Desse mundo material e alcançar o Deus, o Senhor Supremo. You try to understand this, because only our human body you can practice devotional service to Lord. Isso porque só nesse corpo humano é possível praticar serviço devocional para o Senhor. So for this regard, our scriptures very clearly explain. Durlabho manuso dehi dehinam ghanavangura tatrapi durlabham manne vaikunta priya darshanam. Durlabho manuso dehu. A human body is very, very real. Not so easy to again take back or not. Who knows? Por isso as escrituras estão dizendo que esse corpo humano ele é muito, muito raro. A gente não tem garantia de quando a gente vai obter um corpo como esse. A Lord mercifully gives us the human body how to practice to Him. E o Senhor, Ele misericordiosamente nos concede esse corpo, nos dá esse corpo para que a gente possa servi-lo. In this Kali Yuga, just simply chant holy names, then Lord will be very happy and give mercy to you. E nessa Kali Yuga, nessa era na qual estamos, né, se você canta esses santos nomes, o Senhor vai ficar muito feliz com você. Our scripture is very clear. Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama Iva Kevalam, Kalau Nasteva, Nasteva, Nasteva Gatir Natha. In this school there are no any other process attend to Lord, only rendering, chanting holy names. Esse verso fala que nessa era de Kali, que é a era em que estamos, não há outro processo, não há outro processo, não há outro processo para alcançar o Senhor Supremo, senão cantar os santos nomes, cantar os santos nomes, cantar os santos nomes. So, I request to you, all to you, please chant holy names and be happy. Então, o que eu peço para vocês é que vocês cantem esses nomes, esses santos nomes e sejam felizes. Because I told this story, blind man, that is significant, this, the human body, only the human body, that is called doorway, how to attain to the abode of Lord. Então, o significado daquela história que eu estava contando, né, do homem cego, é que esse corpo humano, ele é a porta de saída, né, desse mundo material para alcançar, a porta de saída para a gente sair desse mundo material é alcançar o Senhor Supremo. And cats, dogs, animals body you cannot do bhajan and sadhana. Only human body you can do bhajan and sadhana. Porque nos outros corpos de animais, quando a gente está num corpo de cachorro, gato, pássaro, a gente não consegue cantar os santos nomes. And so a human body is very, very real. Or if you miss this human body, that means if you not do bhajan on the human body, then again your term will come 8.4 million species. Então esse corpo humano, ele é muito raro. Se a gente perde a oportunidade, million and billions. Se a gente perde a oportunidade de usando esse corpo humano cantar o santo nome, praticar sadhana e bhajana, né, nossas práticas espirituais, então a gente vai voltar a esse ciclo de 8 milhões, 400 mil espécies. Quantos bilhões e bilhões de vidas a gente pode passar nesse processo? You are theist or atheist? This is not our subject, but it is 100% perfect truth. This human body is very rare. The Lord mercifully gives us the human body to bhajan and sadhana. Se você é ateu ou não, né, acredita em Deus ou não, esse não é o nosso assunto aqui. O que está sendo falado aqui é a mais pura verdade. Né? Então, esse corpo é muito, muito raro. So I request you, every day chant Hare Krishna, Hare, Hare Krishna, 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 Hare Hare.
Hari Ram, Hari Ram, Ram Ram, Hari Hari. Então é por isso que eu peço para vocês cantem esses santos nomes, né? Todos os dias cantem esses nomes. É. Many people they also practice in different way, just they are in their speculative way. Muitas pessoas elas fazem diferentes práticas de acordo com suas próprias especulações mentais. And today we met with one old lady about how many? 82? 85 years. Hoje a gente encontrou, né, com uma senhorinha que ela tinha 85 anos. She told, I am doing bhajan to whom? What a light. Ela disse, ah, eu estou praticando, fazendo uma prática espiritual. Aí, mas essa prática espiritual visa o quê? Para quem que você está fazendo essas práticas? Ah, eu estou fazendo para a luz. É? Ela falou. Because in this way, many people also misguised and this way they also just a running here and there. They don't know what is the perfect way do bhajan and sadhan to Lord. Então muitas pessoas elas estão seguindo qualquer processo, sendo enganadas por outras pessoas, ou estão perdidas por aí, elas não sabem e estão buscando algum tipo de processo, porque elas não sabem qual é a forma perfeita de seguir um processo espiritual para alcançar o Senhor. For this regard, Krishna told Arjuna, Srimad Bhagavad Gita. E é por isso que Krishna, ele falou para Arjuna no Bhagavad Gita. Sarva dharman prityajya mamekam saranam braja aham tvam sarvapapebhyo mokshami ma asij. Give up all kinds of process, absolutely surrender to me. Ele falou para Arjuna, você deve abandonar todos os processos e simplesmente entregar-se para mim, render-se a mim. I assure you, promise to you, deliver you from the ocean of the Maya and attain my abode, transcendental abode. Eu prometo para você que eu vou me responsabilizar, eu vou te tirar desse, Krishna falando, né? Eu vou te tirar para Arjuna. Eu vou te tirar desse mundo material e vou levar você para minha morada transcendental. That means that completely, absolutely surrender to Krishna. Then Krishna, he is our maintainer, Krishna, he is our protector, and Krishna, he is our destructor. What do you want, he do everything. Porque Krishna, ele o mantenedor, ele é o nosso criador, ele é o nosso mantenedor, e ele é quem pode nos destruir, ele pode fazer o que ele quiser. So that means you completely surrender to Krishna. Então a gente deve se entregar completamente a Krishna. A gente deve entregar nossa vida, nos render a Krishna. And sometimes he takes test how much you have surrendered with me. E às vezes ele nos testa para ver quanto a gente está realmente rendido a ele. In your life, any distress, unhappiness, or insecurity, do you think Krishna is taking test to me? Se você estiver sentindo algum sofrimento na sua vida, alguma complicação muito grande, né? Algum estresse muito grande, isso quer dizer, na verdade, que Krishna está fazendo um teste com você. Did you know the five Pandavas, Yudhishthira, Arjuna, Nakula, Sahadeva? Vocês conhecem os cinco Pandavas, Arjuna, Bhim, Yudhishthira, Bhim, Arjuna, Nakula, Sahadeva? Bhim, Arjuna, Nakula, Sahadeva. And the one wife, Draupadi. E a esposa deles, Draupadi. In her life, so many distress, sometimes unhappiness came. Na vida deles, houve muitas calamidades, né? Muito sofrimento. She never blamed to Krishna. E ela, a Draupadi, ela nunca culpou Krishna por aquelas calamidades. Duryodhana, Dushasana, they try to try to pull out her cloth, naked to her. Dushasana e Duryodhana, eles tentaram
desnudar, tirar as roupas de Draupadi numa assembleia cheia de gente, cheia de pessoas. She is not ordinary lady also. Draupadi is not ordinary lady. She manifested from fire sacrifice. Draupadi, ela não era uma mulher, uma pessoa ordinária. Ela se manifestou de um sacrifício de fogo. Durante um sacrifício de fogo, ela se manifestou. You manifest from where? De onde vocês surgiram? Vocês saíram de onde? Are you manifest from fire? Vocês saíram de onde? Mas Draupadi? Vocês saíram do fogo? She appeared from fire. Mas Draupadi, ela apareceu do fogo. So Draupadi, she was not ordinary lady. But still Duryodhana, Dushasana, Mahapapisina, they tried to naked to her. Então Draupadi não era uma pessoa ordinária, ela apareceu do fogo, né? Mas Duryodhana e Dushasana, eles tentaram tirar as roupas dela numa assembleia. Eles eram muito pecadores, assim. And she never blamed to Krishna. E ela nunca culpou o Krishna por aquilo. Because in this way, she is teaching to us, you have to surrender to Krishna, and Krishna is taking test, I have to go take test. E assim ela nos está ensinando, né, que como a gente deve se render a Krishna, e também está mostrando como Krishna faz esses testes para testar a nossa rendição. In the same way, sometimes Krishna, he takes test, how much you have faith with me. E às vezes Krishna, ele também faz esse tipo de teste com a gente, né? Ele vai ver quanta fé você tem em mim. This is all. In this material world, and everything is coming according our previous fruitful action, karma. Nesse mundo material, tudo que vem até a gente vem por conta dos frutos das nossas atividades passadas, né? Sim. Karma. Karmanne vadikaraste ma phalesu kadachan. Krishna says, you have right to perform karma, but I will give the fruit. Krishna, ele diz, você tem o direito de realizar karma, fazer atividades, mas os frutos quem vai dar sou eu. In this way, everybody's life, these are coming. Sometimes happiness, sometimes unhappiness. Então, na vida de todos, os frutos dessas atividades passadas, eles vêm. Às vezes, vêm na forma, numa forma que traz alegria, outras que traz sofrimento. Dark night is coming. Then, one day, and then also full moonlight will come. À noite, a lua nova vai vir algum dia, né? A noite escura, mas um dia a lua cheia também vai vir. Now always dark night will come. Será que vai ser dark night coming? Vai ser sempre lua nova? Não. Because this is the nature of the material world. Omavasya, Purnima. Purnima, Omavasya. Essa é a natureza desse mundo material, né? Vai ter a lua nova, depois a lua cheia, depois a lua nova, depois a lua cheia, Amavasya, Purnima, Amavasya, Purnima. You understand? And today, not tomorrow. Hoje é o quê? Hoje ou amanhã? Purnima, full moon. É lua cheia, né? Then Purnima. After 15 days, again this... E daqui a new moon will come, Amavasya will come. Vai vir a lua nova, né? This is true. In this way, everybody is also life this way. And happiness and unhappiness. That is called sukh and dukh. Everybody is coming in this way. Então, isso vai acontecer na vida de todos, né? Um dia você vai estar feliz, no outro dia você vai estar triste, né? Sukh e dukh. Felicidade e tristeza vão vir. Srimad Bhagavatam Sukhdev Goswami Pad Todo Parikrit Maharaj. No Srimad Bhagavatam, Srila Sukadeva Goswami, ele falou para Parikshit Maharaj. All we want the good day. Todos nós queremos estar num bom dia, né? But we don't want the bad day, rainy days. Who wants? Mas,
Mas quem quer um dia, ter um dia ruim, né? Quem quer estar um dia ruim? Um dia chuvoso, né? But why bad days are unhappiness day are coming? Look why coming? Mas por que que, né? Todos querem um dia bom, mas por que esse dia ruim vem? Ele chega. Do you want? Alguém aqui está buscando, está querendo um dia ruim? Fala. Não. Não. But why bad days are coming? Mas mesmo se a gente está buscando, por que que ele vem? É? And you also perform hard work, how to remove all your bad days. Então a gente trabalha fortemente, né, para acabar com os nossos dias ruins. And karmanno bi arhamananam dukhati sukhayacho paschit pako viparjaya mithunacharino ninam. All you are doing hard work, how to get the happiness, good day will come. But sometimes also bad days come. A gente está trabalhando, né, arduamente para espantar os dias ruins e só ter os dias bons mais. De qualquer maneira, os dias ruins vêm. Sukero lagia egoro bandino anole puria gelo. We build the house for the happiness. A gente constrói uma casa para ser feliz. But sometimes also unhappiness comes. Mas, às vezes, infelicidade vai chegar. All we want, happiness. Todos nós queremos ser felizes. Sukha. And we don't want unhappiness. Nós não queremos infelicidade. But in our life, and this unhappiness, and distress, unhappiness coming. Mas, nas nossas vidas, esse sofrimento, né, ele vai vir. Why? Por quê? You don't want. A gente não quer, né? So why the unhappiness bad day is coming? A gente não quer, mas por que esses dias chegam? O dia ruim chega. Essa infelicidade chega. Two ways, two reasons. Duas razões. Sometimes God, he take test. Uma delas é quando Deus está fazendo um teste com você. If I will give some distress, unhappiness, how much you have faith with me, I will check. Deixa eu ver, né, se diante da infelicidade, se você receber alguma infelicidade, quanta fé você mantém em mim, quanta rendição você tem por mim. So that means in your life, any distress, unhappiness will come. All you think, Lord, he is taking test. Então, na nossa vida, sempre que surgir algum momento infeliz, alguma infelicidade, a gente deve pensar isso, Deus está querendo me testar. Or you think according to my previous karma this is coming, what to do? Outro motivo e outra coisa que você pode pensar é, bem, isso está vindo por causa das minhas atividades. Therefore, né? Então isso está vindo, o que é que eu posso fazer? Therefore, every action is equal and opposite reaction. Porque cada ação corresponde uma reação no sentido contrário, com a mesma intensidade. Previous life, what you did, good or bad, you don't know. But Lord, he knows. Se você fez, o que você fez na sua vida passada, foi alguma atividade ruim, atividade boa, você não sabe. Mas Deus sabe. Could you remember your previous life? Lembra da sua vida passada? What did you, what good, what you did? O que é que você fez, tudo que você fez de bom ou de ruim? Five days before, what did you eat? Você lembra pelo menos o que você comeu há 5 dias atrás? Could you remember? Você consegue lembrar? Two days before, what dream had come? Ok, há 2 dias atrás, com o que você sonhou? Sometimes dream coming or not? Às vezes a gente sonha, né? But dream, you remember the dream only few seconds. Você se lembra de só poucos segundos do sonho, né? Some dreams also remember, then you go upside down. That is no meaning, meaningless. E muita coisa que você lembra do sonho são coisas totalmente sem sentido, não faz sentido algum. Psychology explain this way. How long you also remember your dream? Who explained by that? Psychologist. Some psychologist. They explain? Yeah, how long you remember your dream? Sometimes dream coming or not? Algumas pessoas, né, que estudam psicologia, elas vão dizer
Por quanto tempo você consegue se lembrar de um sonho, né? Vocês lembram dos seus sonhos? Sometimes we forget this. Às vezes vocês esquecem, né? Understand it. If your bad dream will come, then you remember to the sapne, what is it called? And Sri Hari, chant Lord's holy names. If the bad dream will come, then you chant Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Então, se você tem um sonho ruim, né? Você tem que cantar os santos nomes. So, why am I singing? And in this material, we don't want unhappiness, dukkha, então, sorrow. Por que eu estou dizendo but isso? But that is coming. Why this coming? Porque na nossa vida a gente não quer infelicidade, né? A gente não quer nenhum tipo de sofrimento, mas essas coisas continuam vindo. Por quê? And in this material, right, anytime anything will be happening. That is called accident. Accident means this one. What is the meaning accident? Something by not planned. Not no planned. Plan. Unexpected. Então, as coisas que estão acontecendo na nossa vida, né? A gente pode ver, ó, isso aconteceu por acidente. O que quer dizer acidente? Alguma coisa que não estava planejada acontece. Vários acidentes podem acontecer. Coisas inesperadas. Anytime, any second, your feet will be crushed. Slipped. A qualquer momento você pode escorregar, né, do nada. This you do. Just I was staying in where? Cascavel. And I was cooking. After cooking, I came out from the kitchen. Then some water there, my feet slip and fell down. Some Jesus Christ comes. What to do? Any second, any moment, this nature. Algum tempo atrás, uns dias atrás, eu estava em Cascavel, no Paraná, e aí eu estava cozinhando, e eu saí do local onde eu estava cozinhando, só dei uma saidinha assim, bem rápida, e tinha uma água no chão, aí meu pé escorregou, eu caí, e tive que levar uns pontos aqui, né? Então a qualquer momento, qualquer acidente, qualquer coisa não planejada This pode acontecer. This is called accident, né? Not planned, nothing. Não estava planejado. You cannot say this is also karma fall. You cannot say this. A gente não pode dizer, isso. Something happened according to desires of Lord. What you do? A gente também não tem como ter certeza se aquilo aconteceu como fruto do nosso karma. Or this is called the mercy of Lord. Tatenu kampang susamichmano bhinjane vatma krita vipakam. Hidbhago bhavurvi vidhana namaste. Jivet jo. Mukti pade sadai bhag. Pode ser também. Sometimes que, Lord mercy also. Que pelo desejo do Senhor aquilo tenha acontecido. Às vezes o Senhor pode querer dar algum tipo de misericórdia para você. Então isso pode acontecer como fruto da misericórdia do Senhor e não das suas próprias ações. Many reasons. Muitas razões. Why? Then sympathy will come. Sympathy is the golden key which unlocks. You understand? No. If anything will come, this is your, then other sympathy will come. So our English word is saying this proverb, sympathy is a golden key, which unlocked, this not locked, spontaneous come. Então, pode ser que alguma coisa aconteça com você e porque sempre que acontece alguma coisa, né, as pessoas criam algum tipo de empatia com você, né, aconteceu alguma coisa ruim com você, as outras pessoas elas criam certa empatia por você. Então, a empatia, tem um ditado em inglês que diz que a empatia é uma chave de ouro que abre muitas portas. Chave mestra, assim. That means, you know, when your happy day, happy birthday, many people come. Né? No seu, no, but no unhappy day, who is coming? Who is helped you? Nos seus dias de glória, né? No seu aniversário, né? Muitas pessoas vêm. Mas, e no seu dia de sofrimento, né? Quem está lá com você? You happy birthday. Many people coming or not? Né? No seu aniversário, muitas pessoas vêm. Look, your
sons or daughter happy birthday and big nice party, free. Eh? Then many people will come. Né, você, o seu filho vai fazer aniversário, você faz uma festa, né? Uma festa para vários convidados, aberta assim, tudo, ninguém vai pagar nada, então muitas pessoas vão vir, na verdade. Eh? Understand? Very nice, delicious food. Oh, comida deliciosa. Eh? Anybody dancing, singing. What is called? Disco dance. Midnight until midnight. Todo mundo dançando, né? E música na discoteca. Até meia-noite, todo mundo. Then you are doing very nice when you are going, also giving nice package for you. E aí quem vai chegando, né? Vai trazer um presente e tal, bem pacotadinho. Then next morning also writing, oh, last night was very happy. E aí no dia seguinte a pessoa escreve lá, né? Oh, ontem foi muito maravilhoso, estou muito feliz. And last line, we will wait for your next year. Ah, próximo ano eu quero estar dentro dessa. This is wrong, yeah? Last line of reading. Next year, when we'll do, we'll be invited. Próximo ano, quando você fizer uma festa, a sua festa, me convida de novo. But when you die, who will be write this thing? I will wait for your next invitation. Mas quando você morre, né? Quem que escreve isso, né? Oh, eu tô esperando pelo seu convite para me juntar a você no ano que vem. Just I also, I am saying this in this material world. We don't want the unhappiness, distress about that coming. Então, nesse mundo material, a gente não está buscando sofrimento, so, né? Infelicidade, mas isso vem. So two reasons. This is the Lord is taking test how much faith with me. Então, isso vem por dois motivos. É porque o Senhor ele está te testando, ele está fazendo teste. And in your life, any distress, unhappiness will come. Anything is happening. All you thinking, the Lord is taking test. Então, se você tiver alguma infelicidade, algum momento de sofrimento na sua vida, você deve pensar assim: ó, Deus ele está me testando. Or you think this is my previous fruit of action, karma? Ou então você pode pensar: isso é uma reação pelas minhas atividades anteriores, né? É o fruto do meu karma. Listen, these are things. So that means you never lose faith from the lotus feet of Lord. E assim, você nunca vai perder a fé nos pés de lótus do Senhor. These are things. So all Sukadeva says, karmanno bhi mano haruva mananam dukhat isukhaya cha pashit pako viparjya. This is the nature of the, if you stay in this material world, then in your life sometimes happiness, sometimes unhappiness will come. Because the rotation, nature. And full moon, night will come, and again, after 15 days, new moon will come. That is why I told Purnima, umasa Purnima will come. Então essa é a natureza desse mundo material. Alguns momentos vai vir felicidade, alguns momentos vai vir sofrimento, tristeza, né? Como a lua, né? A lua está aqui, ela é uma lua cheia, mas daqui a 15 dias vai vir uma lua nova e depois vai vir outra lua cheia. So in this way, but you have to anyhow, you have to chant holy name, the bhajan and sadhu. Mas de alguma forma, né? Você tem que estar praticando esse serviço devocional, cantando santos nomes, praticando bhajana e sadhana. And always think the human body is very, very rare. Entendendo only the human body, I can do perform bhajana e sadhana and attain the abode of Lord. E a gente deve estar lembrando, entendendo que esse corpo humano é muito raro, né? Só com esse corpo humano eu consigo fazer esse serviço devocional ao Senhor Supremo. Guru Premananda, take too much of your time. We take prasad, eh? Are you prasad? Ah. Eu não vou mais tomar. Harikatha prasad. This is, we did also arati. Now you take prasad. Eu não vou mais tomar o tempo de vocês. And tomorrow, what is the program? De manhã? De manhã a gente
Actually, they thought it's better to cancel the morning program, and the only program will be in their house at what? Like 4 p.m. 4 p.m. Oh, desculpa. 6. 6 p.m. Ok. Então, o programa amanhã vai ser na casa da Ratna Prabhadevi. Vocês podem falar com ela se vocês não tiverem um endereço. E agora eu não quero mais tomar o tempo de vocês, né? E agora vai ser servido um prachada, um alimento espiritual. Vegetariano. So how is your husband? Okay? Como é okay? Que está o seu esposo? Okay, not a sip. He's laying down there. Huh? He's laying down in the bed. Rest. Resting, taking rest. Okay. Good, Premananda. Now we distribute. Now, what is the time?